bora lá. Tá, entrando no helicóptero então, mano. Deixa que eu pegou. Estamos chegando já, boa, boa. Sim. Bom, tu não quer quebrar nada, né? Oi? O piloto é pra porra nenhuma, né? Só se eu soltar o comando. Controle. Nossa, mano. Ai, boa, boa. Puta que pariu. Do jogo, né, cara? Que porra, mano. Pra que isso, Agri? Ah, eu fui botar no helicóptero e bugou, cara. Puta que pariu. Não, velho, parece vazado em mim, porra. Porra.